Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula, dessa vez uma revisão aqui de introdução à ciência de dados. Eu sou o tutor Matheus Watanabe, formado em sistemas para a internet. Sou o tutor responsável aqui pelos cursos de TI da Unifatece. Hoje vou estar aqui mediando essa aula para vocês, já vou estar soltando a aula do professor. Então fique à vontade para estar interagindo no chat, vou estar acompanhando junto com vocês, podem mandar ali qualquer pergunta, eu vou estar respondendo ali para vocês. Não se esqueça de preencher a lista de presença, ela está disponível aqui na descrição da live e também no chat, fixada no topo do chat. Então basta clicar ali no botão azul, no retângulo azul ali no topo do chat, que vai aparecer o link para vocês da lista de presença, pessoal. Então, vou aqui soltar aula para vocês, ter uma ótima aula. Eu volto no final aqui para dar alguns recadinhos e estar encerrando a aula de hoje, pessoal. Até já, já. Opa, maravilha. Boa tarde, pessoal. Boa noite. Aqui é o Matheus Watanabe, sou tutor aqui da Unifatece AD, responsável pelos cursos de TI. Bom, pessoal, hoje a aula vai ser uma aula de revisão de introdução à ciência de dados. Então, pessoal, antes da gente começar, gostaria de lembrar, caso você tenha alguma dúvida em relação a qualquer disciplina, qualquer matéria que seja, não fique esperando apenas pelas aulas online para você estar enviando suas dúvidas no chat. Pode estar enviando também suas dúvidas ali pelo Fale com o Tutor. Dos cursos de TI, o tutor, para quem vocês têm que estar enviando, chamado seria o Gabriel Picorelli, né? Você vai dentro da disciplina, clica no Fale com o Tutor, seleciona ali o Gabriel Picorelli, pode estar enviando seu chamado, qualquer dúvida que você tiver a respeito da disciplina, qualquer dúvida que seja, envia lá no Fale com o Tutor, não fique esperando pelas lives para tirar suas dúvidas, beleza, pessoal? É importante você estar sempre mantendo esse contato conosco, para vocês terem uma boa trajetória aí, um bom caminho a ser traçado dentro da nossa universidade. Bom, então, aula de revisão e introdução à ciência de dados. Vocês vão ver que é um tema que está ficando muito em evidência hoje em dia, né? Com a inteligência artificial, o negócio chat GPT, Midjourney, muitos outros programas utilizando a inteligência artificial para estar entregando ali um serviço, né, para os clientes. Bom, vamos começando. O que é a ciência de dados? A ciência de dados é o estudo da coleta, análise e interpretação de dados para obter informações úteis. É uma área multidisciplinar que combina estatística, programação e conhecimentos de negócio para resolver problemas complexos. A gente vai estar vendo que empresas gigantescas no mercado, até as que estão vindo, crescendo aí agora, né, que estão começando, já estão utilizando, né, essa questão da utilização dos dados para entregar um melhor serviço para o seu cliente. Né? A ciência de dados ela é importante porque permite que as empresas tomem decisões informadas com base em dados reais, em vez de intuição ou suposições. A gente vai ver também que ela vai trabalhar um pouquinho ali com a suposição, mas é aquela suposição um pouco mais consciente, né?
tentando prever qual seria aquele próximo movimento que o seu cliente possivelmente teria ali depois de estar utilizando a sua plataforma, utilizando o seu serviço. Bom, vamos falar também agora um pouco, né, ali tratando da primeira unidade da apostila sobre o Big Data. O conceito de Big Data está sendo muito difundido atualmente em função das demandas dos diferentes tipos de dados que manipulamos e armazenamos diariamente. Uma definição mais simplificada do termo Big Data é um grande volume de dados que são gerados e precisam ser armazenados estrategicamente. Possui uma grande variedade, volumes crescentes e com mais velocidade, conhecido como os 3Bs. Bom, então antes da gente estar partindo ali para a definição dos 3Bs de Big Data, então Big Data o que seria? Cara, uma quantidade enorme de dados que precisam ser armazenados, né, como a gente viu na ciência de dados, eles têm que ser compilados, estudados, para aí sim você estar buscando ali, você está tendo os resultados e tomando os próximos passos dentro da tua empresa. Quais são os 3Bs do Big Data? Volume, são dados gerados a cada segundo pelas empresas, redes sociais, imagens, textos, transações bancárias e vídeos que circulam na web, e também os dados da internet das coisas, o IoT, né? Para quem não sabe, internet das coisas seria aquelas que estão lá da Alexa, né, assistente virtual, essas paradas assim mais de casa ali que utilizam essa inteligência artificial para você estar utilizando no seu dia a dia, né? Eu, particularmente, não tenho uma Alexa, tenho vontade de ter, na real, quero dar de presente para minha mãe, né? Até falar que a inteligência artificial auxilia muito nisso, né? A minha mãe ali, um pouco mais de idade ali, ela não tem aquele costume de entrar no YouTube, pesquisar pelas coisas que ela quer, ela só gosta de pedir as coisas. Então, assim, pense em dar uma Alexa de presente para ela, que às vezes ela quer escutar uma música. É só pegar a Alexa, toca tal, de tal, Chitãozinho Chororó, né, que ela curte, às vezes acho que é a Marga Luciana, aí tu pensa em dar para ela ali, acho que ela vai ficar bem feliz e tal. Pô, inteligência artificial aí ajudando também, nem só quem é essa geração que está mais ligada com a tecnologia, mas também as gerações passadas ali, que já não tem tanto aquela intimidade, familiaridade com a tecnologia, né? Boa noite, pessoal, Gerlane, Raquel, Mayara, Paulo, boa noite, sejam bem-vindos. O segundo V do Big Data, variedade, diferentes tipos de formato, como texto, som, imagem, vídeo, stream, etc. E o terceiro V, velocidade, o quão rápido os dados são gerados e armazenados, podendo ter ou não relevância para as empresas. Tipos de Big Data, né? Então, o Big Data ele pode ser encontrado em três formas. Primeira forma, estruturado, quaisquer dados que possam ser armazenados, acessados e processados em formato fixo, são denominados dados estruturados. Então, por exemplo, aí a gente tem uma tabela, né, que tem a cidade do cliente, telefone, limite, nome. Então, assim, o CPF, o ID. Então, ele também ele trabalha com esses dados estruturados, né? Como vem estruturadinho ali, numa questão ali mais de uma tabela. O segundo tipo, não estruturado. Qualquer dado com forma ou estrutura desconhecida é classificado como não estruturado. Além de ser grande, os dados não estruturados apresentam muitos problemas no que se refere ao processamento da extração dos valores. Então, ele vem um pouquinho mais confuso, né? Ele vem estruturadinho, por exemplo, que nem quando você exporta, né, uma planilha. Boa noite, Leandro. Então, um exemplo é uma fonte de dados heterogênea que contém uma concordância de arquivos de texto, imagens, vídeos, streaming, etc. Atualmente, as organizações têm muitos dados disponíveis, mas infelizmente ainda desconhecem como extrair o valor dos dados que se apresentam de forma bruta ou em formato não estruturado. Por isso, é essencial organizar esses dados de forma estratégica. Então, como exemplo, a gente tem o resultado de pesquisas de um, por exemplo, do Google, né? Aqueles pesquisadores, né? Os buscadores de resultado. Então, você vê ali, você pesquisa, ele te entrega os dados. Não, assim, ele está estruturado por conta do layout, né? Mas é meio confuso o que ele pode estar te entregando ali no momento. Tem também aqueles lances que a gente vai ver também, que quem trabalha com marketing digital vai saber que você pode estar jogando o teu site ali em evidência, né? Quando você pesquisa, por exemplo, site de brinquedos. Você tem um site ali que vende brinquedos, você vai ali no Google Analytics, enfim, né, no Google Meu Negócio, você coloca o seu negócio, o seu site em evidência ali, né, através, quem é mais um marketing digital sabe o que eu tô falando. Quando você pesquisa em site de brinquedos, vai estar lá patrocinado, então vai estar em primeiro. Bom, terceiro tipo de Big Data, né, o semi-estruturado.
Os dados semi-estruturados são uma forma de dados estruturados que não se limita a uma estrutura rígida de um banco de dados relacionais. Então, você vê que ele não fica, ele não é tão confuso assim, né? Você vai ver ali aquele arquivo XML, por exemplo, desse exemplo. Parece um pouco confuso. Ele não é tão estruturado quanto o primeiro tipo de Big Data que a gente viu, né? Que vem naquela tabelinha Excel, tudo certinho. Você vê que ele segue ali, ele é um pouquinho, segue uma estrutura, mas não é tão rígida assim, né? Então, vou só tomar uma água aqui rapidinho, pessoal, licença. Vamos agora falar sobre as análises preditivas. A análise preditiva utiliza dados históricos. E esses dados são usados para construir modelos matemáticos que nos possibilitam, né, abre aspas, prever o futuro, fecha aspas, antecipar acontecimentos e traçar possíveis tendências. Então, quais são os tipos de análise preditiva? A gente vai ver que elas estão muito presentes no nosso dia a dia, com alguns exemplos. Previsão de churn. De acordo com o Hoffman, o fato do cliente cancelar seu contrato configura-se churn. Métrica que indica quantos clientes deixaram determinado produto. É necessário um gerenciamento, o churn, pois se configura um processo sistemático de tentar reter agilmente os clientes. Então, se você oferece ali um sistema, às vezes, por exemplo, de assinatura, você vê que está tendo muito cancelamento, né? Ele gera esse dado, gera esse churn. Você vai ter aquele dado para você estar trabalhando já na retenção desses clientes, desses cancelaram, tenta trazer ele de volta ali para o teu serviço. Né? Temos também a leitura de upsell e cross-sell. Cross-sell e upsell são estratégias de recomendação de produtos na fase de decisão de compra, nomeadamente quando o utilizador seleciona ou escolhe produtos. Principalmente quando você está lá escolhendo, selecionando produto, mandando ele para o carrinho. Né? Quando você está naqueles sites de e-commerce. Agora, voltando mais àquela questão ali do marketing, que é quem já mexeu, tentou brincar um pouco mais digital, vai estar reconhecendo um pouco disso, que mexe muito também com os dados ali do Google Analytics, Adobe Analytics, né? Enfim, otimização de campanhas de marketing, informações coletadas pela análise preditiva que apontam ocasiões favoráveis para que as empresas criem planos de mídia dinâmicos que atraiam e retenham o cliente ou até para a expansão do seu produto no mercado. Então, vem muito daquela questão dos anúncios online também. Você coloca ali, você oferta o produto, né, com fotos, vídeos. Você faz ali no... Quem divulga no Facebook sabe. Perdão, pessoal. Aí você coloca, né, a região que você quer, o público que você quer atingir, e ele vai disparando essas campanhas de marketing. Segmentação de lead para campanhas. Segmentar leads significa agrupar seus potenciais clientes de acordo com suas características. Isso ajuda a equipe a organizar seu conteúdo e direcionar suas ações para garantir bons resultados de vendas. Então, assim, o seu potencial cliente, ele seria um lead, né? Quando você faz essas campanhas de marketing, você vai gerando leads, ou às vezes, vamos dar um exemplo assim, de influenciadores digitais. O lead deles ali está rodando dentro da página dele. Então, como que ele faz para estar captando esse lead? Postando cada vez mais fotos ali, né? Fazendo aquela campanha de marketing, disparando essa foto, né? Eu esqueci como é o nome da palavra ali, mas quando você vai, por exemplo, uma foto tua no seu Instagram de uma loja, você coloca ela para... Você otimiza a foto, né? Tipo assim, para ela disparar, para ela aparecer no patrocinado de outras pessoas, enfim. Esqueci como era o nome disso. É um botãozinho ali. Você clica ali, otimiza a foto e ela vai aparecendo cada vez para outras pessoas. Como se quase fizesse uma campanha ali, né, de anúncio, só que um pouco mais rápido ali, diretamente do aplicativo. Né? E temos também a distribuição de conteúdo personalizado. É análise de dados baseado na entrega mais eficiente ao perfil do cliente. Um exemplo que podemos citar são os conteúdos propostos pela Netflix aos seus clientes. Então, assim, bem famoso também, você gosta muito, sei lá, de filme de terror, Netflix vai estar lá te recomendando só filme de terror. Acontece muito no algoritmo do YouTube também. Ou, por exemplo, você assiste lá o vídeo lá do Casimiro, né, que tá famoso, todo mundo assiste. Se você entra de novo no YouTube, só vai ter ali, corte do Casimiro, vídeo do Casimiro, de não sei o quê. Ou quem gosta de assistir vídeo, sei lá, de maquiagem, por exemplo, só vai aparecer coisa de maquiagem, enfim. Às vezes aparecem coisas que você julga, às vezes, aleatória, mas que chama a tua atenção, né? Tipo, por exemplo, o cara consertando um carro, às vezes você se pega assistindo, né? Você para pra assistir essas paradas. Então, tudo recomendação ali dos dados, né? Bom, exemplos de ferramentas que utilizam, né, essas questões dos dados.
Né? Temos o Power BI, que é a solução da Microsoft, que contempla serviços de análise e inteligência de negócios. É um apanhado de ferramentas de business intelligence, transformando a base de dados que não estão relacionadas em dados que agregam valor para a empresa. Então, assim, quem nunca viu a questão do Power BI, como pode ver ali na foto, né, ele mostra gráficos, ele pega aquele monte de dados, né, tudo embaraçado, você organiza e apresenta ali para a tua empresa, apresenta para a tua equipe em formato de gráficos, assim, né, aquele famoso dashboard. Né, não fica um monte de números à solta, você pode ver que é um pouquinho mais organizado, tem ali, né, a metragem, o número, o gráficozinho e assim por diante. Também voltando àquela questão, né, do Adobe Analytics. O Adobe Analytics é o concorrente de peso do Google Analytics com uma ferramenta exclusiva de análise preditiva. O sistema utiliza o machine learning e modelagem estatística para analisar dados de forma avançada e prever comportamentos futuros como rotatividade e probabilidade de conversão. Então, você pode ali ver nesse exemplo, por exemplo, ah, estão vendendo um produto no meu site, ali teve um total de pedidos de 2.149, às vezes alguns realizaram o pedido, mas não efetuaram o pagamento, né? Às vezes o boleto, às vezes não pagaram o boleto, cancelaram a compra. Então, isso tudo você consegue vendo no Google Analytics, Adobe Analytics, né? Ele vai te fornecendo esses dados. Aí você vê onde você pode estar melhorando cada ponto ali da tua empresa e tomando os próximos passos para que você não perca, né, essas pequenas vendas assim, né, no seu site. Né? Então, sempre está buscando melhorar. Então, muito, muito importante, fundamental, você ter essas ferramentas, né, fornecendo os dados para que sua empresa ali, né, consiga performar legal. Bom, vamos falar um pouco agora do Machine Learning. Né? O Machine Learning é o subcampo da inteligência artificial que se concentra no desenvolvimento de algoritmos e modelos capazes de aprender e fazer previsões ou tomar decisões com base em dados, sem serem explicitamente programados para essas tarefas. O objetivo principal do Machine Learning é capacitar as máquinas a aprenderem com exemplos passados e aprimorar seu desempenho ao longo do tempo, conforme são expostos a mais dados. Então, não sei se já apareceu para vocês, né? Até voltando à questão do algoritmo do YouTube. Às vezes aparece para mim assim, ah, a inteligência artificial aprendendo a sair de um labirinto. Então, assim, a cada rodada, ele joga, tipo assim, 100, né? Entre aspas, assim, jogadores, pessoas assim, né? É o computador que está fazendo isso, né? É uma simulação dentro do labirinto. Nessa rodada ali tem 100 jogadores. O que performou melhor, ele pega ele, multiplica por 100 e joga de novo. Até, tipo assim, ele vai tentando esse labirinto, só vai dando errado, errado. Depois de milhares de tentativas, finalmente, né, a máquina ali aprende a sair do labirinto ali normal. Assim, já apareceu para mim o algoritmo do YouTube meio maluco às vezes, né? Mas é bem interessante ver, eu sempre fico vendo essas paradas. Então, exemplo de machine learning. Reconhecimento de fala. Perdão, gente, tem um mosquito aqui, absurdo. Quase bateu. Bom, boa noite, pessoal ali. Boa noite, Monique. Boa noite, Léo. Tem lista de presença? Gente, nessa aula não vai ter lista de presença, tá? É só uma revisão ali. É uma revisão aqui para quem tá... Não é porque quem assistir a revisão e andar bem na prova. No final aqui dessa revisão, vou estar resolvendo a APA para quem é do módulo 10, né? Tipo assim, a APA teve uma alteração para quem é do módulo 2, né? Para quem é um aluno... Para quem tá mais recente aí, né? Para quem acabou... sendo matriculado na... O slide está na tela de análise preditiva, tá certo? Agora, às vezes deve estar atrasada a live, né? Agora está de machine learning. Deixa eu dar uma olhada no YouTube. Às vezes está mudando aqui na plataforma, mas não está mudando no YouTube. Travou. Ainda bem que me avisaram. Deixa eu remover. Adicionar de novo a transmissão. Pera aí, pessoal, vamos ver se o slide vai voltar no lugar certo agora. Cara, tá aparecendo slide para vocês na tela? Alguém consegue me avisar através do chat aí? Que na plataforma ele aparece normal, mas quando eu vou ali no YouTube ele tá em branco, cara. Thank you.
Cara, vou remover do estúdio, vou subir de novo os slides. Vamos ver se dessa forma vai melhor. Fica melhor. Pera aí, pessoal, rapidinho. Problemas técnicos. Vamos passando. Cara, o slide tem só até análise preditiva, ele não passa depois disso. Putz, que droga. Eu acho que eu vou tentar compartilhar a minha tela e passando os slides pelo computador aqui. Deixa eu abrir aqui no computador. Tá, vamos ver. Compartilhar minha tela aqui, pessoal, rapidinho. Deixa eu remover esse daqui. Remover de estúdio. Apresentar. Compartilhar a tela. Bom, vamos ver se agora foi. Vamos ver se ele passa do slide de análise preditiva, aí já fica melhor. Foi. Acho que agora foi, hein? Maravilha, então. Vamos voltando, pessoal. Opa, opa. Certo. Então, os exemplos de machine learning. Pera aí, deixa eu... Aí. Reconhecimento de fala, né, das assistentes virtuais, que nem a Siri, Alexa, Google Assistant, né, eles utilizam ali o algoritmo de machine learning para entender e dar aquele e dar a resposta, né, em voz, né, pro cliente ali que está utilizando, para o usuário ali das assistentes virtuais, né. Então também muito utilizado nas detecções de fraude, né, instituições financeiras, elas utilizam os algoritmos de machine learning para analisar os padrões de instituição e identificar atividade suspeita, né. Então, assim, quando tem atividade suspeita, às vezes algum banco já acaba bloqueando o cartão, bloqueando as transações da conta e assim por diante. Deixa eu tomar uma água. Vamos prosseguindo. Então, assim... Falamos bastante aqui, né, sobre a inteligência artificial, alguns conceitos dela, né, aquelas subdivisões dela. Então, quais são uma das, né, vou estar mostrando aqui uma das principais linguagens para estar utilizando para nessa questão da ciência de dados, né, para você estar desenvolvendo, buscando esses dados, né, e fazendo toda aquela análise deles, né, aquele estudo. Então, assim, a linguagem, né, uma das principais seria o Python mesmo. Python, que é uma linguagem de programação de alto nível, ou seja, com sintaxe mais simplificada e próxima da linguagem humana, utilizada nas mais diversas aplicações, como desktop, web, servidores e ciência de dados. Então, assim, uma sintaxe mais simplificada. Se alguém já programou em Java, vai ver bastante diferença. Por exemplo, às vezes você só quer printar algo na tela, né? Mostrar uma mensagem na tela, o famoso Hello World. Em Java... Cara, tem que escrever uma linha maior, uma linha um pouco maior de código, terminar sempre com ponto e vírgula, enfim. No Python, né, com a linguagem mais simplificada, de alto nível, que ela é próxima da linguagem humana, então, assim, para você dar o Hello World, só lá, print, abre parênteses, abre a aspa simples, Hello World, fecha ali, nem precisa dar ponto e vírgula, já roda o código e ele vai estar printando na tela.
Então, assim, a tecnologia, né, do Python, ela está presente no Instagram, Facebook, no Reddit, Netflix, Spotify, Google e muitos outros. E também roda em diferentes sistemas operacionais, como Windows, Mac, distribuições Linux, Solaris e Unix. O Python é uma das linguagens predominantes do mercado, um crescente aumento de oportunidades para vagas de emprego e uma diversidade de bibliotecas. Então, assim, vou estar mostrando algumas bibliotecas aqui para vocês, né? O código da APA, ela também é escrito assim, junto das bibliotecas, né? O que seriam as bibliotecas? Assim, de maneira bem bruta. Às vezes você quer implementar no seu site um sistema de slides, né? Para passar os slides. Ao invés de você ir lá na linguagem de programação, vamos supor, no Python, escrever o código puro para fazer passar o slide ali de maneira suave, você vai lá, pega uma biblioteca relacionada ao slide, muda algumas coisinhas ali do código e já implanta ela no seu site. Então, assim, os exemplos de biblioteca a gente tem de Python, temos Pandas e o NUMP. A gente vou estar mostrando outra também para vocês, né? A Matplotlib, que é utilizada na APA. Então, assim, pessoal, quem é do módulo 10 e teve alguma dificuldade ali com a APA, vou estar mostrando aqui, vou estar passando pela APA e mostrando assim alguns códigos, né? Na APA ali, o enunciado ele acabou ficando um pouco incompleto, acabou ficando confuso, né? Aqui é do módulo 10, repetindo, né? Deixando claro. Então, assim, ele só mostra como se dá os primeiros passos, né? Ali no Google Colab, né? Então, você entra no Google Colab, você cria a tua conta, você começa o teu código ali, ele faz uma apresentação e depois não te dá mais nenhuma direção a seguir. Então, assim, vou estar mostrando aqui três enunciados ali dessa APA e mostrando ali como está escrevendo, mostrando ali, né, alguns exemplos dos códigos. Bom, então, primeiro enunciado, exibir uma série que indique o número de alunos por titulação. Então, assim, para quem está um pouco perdido ali, vamos por partes, né? Então, as três primeiras linhas de código, a gente está importando a biblioteca. Então, que nem a gente falou, a NUMP, que ela trabalha manipulando arrays, né, manipulando listas. A gente também importa a Pandas, né, que ela trabalha com séries e data frames, né. As séries, ela contém uma sequência de valor que apresenta uma indexação. A série, ela é parecida com uma coluna do Excel. E os data frames, né, eles seriam uma forma de quadro de dados, né. Ele é composto por dados, linhas e colunas. Então, assim, nesse primeiro exemplo, a gente importou ali as bibliotecas, né? Nessas três primeiras linhas, a gente pode ver import, NUMP, SNP. Então, assim, a gente também volta naquela questão da linguagem de alto nível para estar importando uma biblioteca. Você vê que utiliza a palavra que vem do inglês, né? O import. Então, assim, aí em seguida, a gente define a variável, né? A titulação. A gente utiliza ali do Pandas, que nem a gente falou, que ele trabalha com séries e data frames. Então, a gente utiliza do Pandas o comando de séries, series, né? E a gente ali coloca a titulação, doutorado, mestrado, especialização, graduação, cursos técnicos. Logo, tudo dentro de um array, né? Essas strings tudo dentro do array. E em seguida a gente puxa um index que passa mais um array com os números. Então, depois de definido, né, essa variável, a gente chama ela. A gente vê ali na quinta linha que a gente chama a titulação. Então, ali ele entrega. Que a gente falou, no series, né? Que ele é uma sequência de valor que era parecido com uma coluna do Excel, né? Uma coluna apenas. Aí a gente vê, então, que a primeira posição da array se atribuiu ao primeiro valor. Vamos repetir ali. Temos duas arrays ali. Então, o doutorado, que é a primeira posição do primeiro array que está ali aparecendo. Então, o valor ali entregue para ele foi o primeiro valor, né, da primeira posição do segundo array que foi declarado. Então, ali, doutorado, 20, mestrado, 15, especialização, 85, graduação, 145, cursos técnicos, 320. Tal. Pessoal, essa live não vai ter lista de chamada, pessoal. Pode ficar tranquilo quanto a isso. Então, assim, vamos seguindo. Então, assim, segundo enunciado, né, exibir uma tabela que indique as calorias e o percentual de gordura de cada item. Então, assim, não está mostrando ali, mas essas bibliotecas, né, as três, a gente continua importando elas
para conseguir fazer continuar nesse código. Então, assim, pessoal, se estiver muito confuso, pode ficar tranquilo. Todos esses códigos, né, toda essa questão bem explicadinha, estão na apostila da disciplina. Então, assim, pode ser que fique confuso para quem está começando agora também, porque você acabou de ter uma disciplina sobre Python, está iniciando o Python agora e do nada, pá, já começa a mexer com biblioteca. Então, assim, essa APA é para o pessoal do décimo módulo, né, que eles já estão um pouco mais avançados nesse assunto. Então, eles teriam teriam uma tranquilidade maior de estar fazendo essa APA. Então, assim, se você for do módulo 2, pode até perceber que a tua APA é diferente, para que você não se complique tanto fazendo ela, né? Porque você acabou de realizar ali seus primeiros códigos em Python, está aprendendo agora como que é a lógica de programação, então pode ficar relaxado. Essa APA aqui é para quem é do módulo 10. Então, se você está no módulo 2, sua APA é diferente, é um pouco mais tranquilo. Então, assim, agora no segundo enunciado, né? Exibir uma tabela que indica as calorias e o percentual de gordura de cada item. Então, assim, ali a gente chama, né, a biblioteca do Pandas, o DataFrame, que a gente falou que ele trabalha com dados, linhas e colunas. Então, assim, a gente chama ali calorias, a gente entrega, né, os valores, a gente puxa gordura, entrega os valores, e ali no index a gente coloca ali o nome, né, cada string indicando o alimento. Então, assim, na coluna de calorias, a gente entrega os valores de 200, 350, 550, de gordura 0, 15, 35, e depois a gente distribui ali as strings, né, banana, macarrão, cachorro-quente. Então, assim, quando você bate de olho, você acha que é um código muito complexo, nossa, não tô entendendo nada, mas você vê que quebrando ele por partes, ele faz sentido, né? Então, agora, já no terceiro enunciado, né, temos que criar um gráfico pizza com três itens, destacando um item. Então, assim, com a biblioteca fica muito mais fácil. Então, primeiro ali, a gente define as fatias, né, quais os valores de cada um, quanto cada uma vai ocupar desse gráfico, as atividades e as colunas. Então, assim, criando o gráfico, a gente chama, né, a gente importou a biblioteca do Matplotlib. Então, ela permite a criação de gráficos 2D com poucos comandos. Então, assim, dá para fazer o gráfico pizza, dá para fazer aquele gráfico com uma linha só, correndo pelo gráfico. Então, ali, nas fatias, a gente chama ali quais são as labels, né? Ali a gente atribui atividades a labels. O que seriam as labels? Seriam essas legendas do lado do gráfico 2D, que seria lazer, viagem, estudo. Então, colors, que a gente definiu na coluna. Então, R seria o vermelho, M seria esse roxo, né, cor magenta, e Y seria o yellow. Então, start angle seria da onde ele começaria esse gráfico, né? Então, a gente coloca ele de 90 graus no sentido anti-horário. Então, a gente coloca start angle 90. Shadow igual a true. Então, a gente coloca que a sombra dentro desse gráfico seria verdadeira. Então, você pode ver ali que ele tem a sombria, né? Você pode ver ali no cantinho ali de cada pedaço, né, desse gráfico pizza, ele tem aquela sombra ali por fora que dá aquela impressão mais de profundidade desse gráfico. Seria só uma questão mais estética, né? E a gente puxa ali o explode, que seria para estar separando o gráfico pizza. Então, a gente destacou ali a parte de estudo, do lazer e de viagem. E ali na última linha, a gente chama toda essa função que a gente criou com todos esses comandos. Boa noite, não tá aparecendo. Ah, tá, pessoal. Quem tava mais atrasado na live, a gente teve um probleminha técnico e a gente acabou corrigindo ele, fazendo uma gambiarra durante a transmissão. Bom, pessoal, então assim, se você é do módulo 10 e você tá com essa APA, você sente um pouco de dificuldade, cara, na apostila tem esses códigos também, tá? Mostrei ele aqui um pouco, dei uma explicada por cima deles. O que seria cada um. Então, assim, vai lá, pratica, tenta, né, refaz os códigos, deu certo, pô, bacana, vai lá, tira um print, ou pode estar enviando para a gente ali pela APA, assim, pela sua APA do módulo 10. Quem for do módulo 2, pode ficar tranquilo, essa APA aqui não faz parte da disciplina de vocês, ela foi alterada. Como dito, quem começou agora vai se assustar um pouco com esses códigos, então pode ficar tranquilo. Maravilha, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa nossa aula de revisão. Lembrando, não se esqueça de preencher a lista de presença, tá?
Sim, fique à vontade para entrar em contato conosco ali através do WhatsApp, do via canal da TES. Você pode entrar em contato com a secretaria, monitoria, o financeiro. E se for necessário, a monitoria passa ali o seu chamado, né, a sua mensagem para a tutoria, para estar retornando contato com vocês e lhe auxiliando da melhor maneira possível, pessoal. Muito obrigado por terem comparecido. Espero que vocês tenham gostado, que tenham agregado algum conhecimento à sala de revisão. Então, até a próxima oportunidade. Tenha um ótimo descanso e tenha ótimos estudos, pessoal. Tchau, tchau. Até a próxima.